Quando o Daniel Penin, ele surgiu, pra mim pelo menos, é que não conhecia ele, foi no vídeo da Blaze, né? Só que eu lembro que naquela época todo mundo tinha falado o fato de que existia um canal chamado Abraham, que já tinha feito um expose da Blaze, mas o expose caiu. Aconteceu alguma coisa que o YouTube derrubou o vídeo do cara. E o Daniel Penin pegou, tipo, o vídeo do, praticamente o roteiro do cara, adicionou mais coisas, mas saiu com todo o crédito, né? E agora, quem fez esse putz Daniel Penin foi ele mesmo, Abraham. Briga de haters da Blaze, hein? Rinha de hater da Blaze. Há 3 semanas, Daniel Penin publicava em sequência 2 verdadeiras bombas em forma de vídeo. Uhum. Vídeos que ele sabia fariam com que o país inteiro tivesse a atenção voltada pra ele. Igual quando ele copiou o teu. Atenção é o ativo mais valioso do mundo. E ele usou essa carta na manga para promover ostensivamente... Caralho, que palavra difícil. Ostensivamente. O que me revoltou do Daniel foi ele politizando essa treta da Choquei. É, então. Quase não. Ele praticamente falou, tipo assim, ah, quem não é da minha turminha aqui, os esquerdistas matou essa menina, tá ligado? Pô, ele é viajadaço. O grande reset. Um mercado que nenhuma pessoa do Brasil teve acesso, além de você agora e eu que criei. Ah. E como eu te falei... Impossível. Impossível. Nenhuma pessoa do Brasil teve acesso? E o dono do servidor? No começo do vídeo, o que eu vou te ensinar ali vai te fazer ter resultados, se você aplicar. E vai te fazer sair do zero e vender o produto físico que você quiser pela internet. Ah, eu vou vender um produto físico. Vou comprar isso aqui pra vender esta garrafa usada. Quero ver se o seu curso é bom mesmo. Promessa forte. Expectativas foram geradas. Ele realmente deve ter uma fórmula revolucionária nas mãos. Quer dizer, quem é que seria maluco de comprar briga com as pessoas mais inescrupulosas e poderosas do país enquanto promove um evento desses sem ter muita confiança naquilo que vai entregar? Uhum. Confiança tamanha a ponto de prometer te fazer ganhar no mínimo 10 mil reais por mês sem investir um real. Ele... Como faz isso? Assalto, né? Ganhar 10 mil sem investir um real só tem assalto, pô. Não teria coragem de entregar menos do que prometeu. Até no urubu do Pix tem que depositar dinheiro? Eu, né? Bom... Eu estou com um sentimento de traição mesmo. É eu verdade. Confiei no Daniel. Quase caí na conversa do Daniel Papinho. Resetou nossas esperanças no ser humano. Pelo menos da Choquei, eu já esperava. Não, ele não usa capa, ele vende ilusões. Toma, Daniel! A carinha de quem peidou fedido, ó. Vamos lá, antes de qualquer coisa, eu preciso deixar muito claro. Eu não decidi fazer esse vídeo pra bater no Daniel Penin. Caralho, vi uma bundinha ali do lado, falei assim, mano, por que ele colocou uma bundinha no lutador? Pra julgar o caráter dele, ou simplesmente... Roubaram o putz do Digo? Ah, o Digo acha que tem férias eternas? Pô, 6 meses sem postar um vídeo? A galera tem alguém tem que assumir, né? Simplesmente gerar polêmica. Eu não tenho nada contra o Daniel. Inclusive, sou eternamente grato por ele ter me dado os créditos da investigação no vídeo da Blaze. É, deu os créditos. Tem isso, esqueci de comentar isso, né? Deu os créditos, deu. Mas que ele usou toda a tua pesquisa pra colocar dele a mais e fica uau, foi, né? Ele podia muito bem ter feito aquele vídeo sem me citar e ninguém ia saber que a queda daquele cassino começou por causa da minha investigação. Então não, o objetivo desse vídeo não é simplesmente bater no cara de graça. Eu decidi fazer isso porque o que aconteceu nos últimos dias durante o lançamento dele escancara perfeitamente o maior problema do mercado digital atual no Brasil. Então, se você veio ver polêmica, pega uma pipoca, porque assim, eu vou fazer críticas incisivas aqui. Isto! Mas não é só isso. O que eu realmente quero te mostrar hoje é que existe um grande problema não só com o Daniel Penin, mas com o marketing digital inteiro no Brasil. É, isso é verdade. Eu quero expor a raiz do problema, as consequências que isso tudo tem causado na internet brasileira e a possível solução. O mercado digital precisa urgentemente de um reset. Ah, não. Grande reset, não. Faz pelo menos um pequeno reset. Então. Um verdadeiro reset. Online gratuito, te mostrar o passo a passo pra você conseguir ganhar dinheiro de qualquer lugar do mundo. Vai ser 100% online, 100% gratuito. Um evento online gratuito, 100% online, 100% gratuito. Em outubro de 2023, foi publicado um dos vídeos mais conhecidos do meu canal. O vídeo Marketing Digital, a Farsa Exposta, foi mais do que uma denúncia. Foi um desabafo.
Na última década, o mercado de lançamentos deixou de ser uma maravilhosa oportunidade de negócio. Eu já fiz trampo de edição de vídeo pra bagulho de marketing digital. E, mano, é uma sujeira do caralho. É uma mentirada desumana. Negócios pra se tornar um mar de oportunismo, golpes, sensacionalismo e falta de respeito com o tempo, dinheiro e confiança dos clientes. É sempre a mesma coisa. Evento online. Pra mim, o Daniel Penin é tão herói quanto o Vitor metaforando, metachorando. N 100% gratuito, cheio de promessas milagrosas e pouca entrega. O cliente chega no evento cheio de esperanças com o que foi prometido antes, fica 3 dias sendo enrolado pra depois descobrir que o conteúdo de verdade... 7 dias enrolado. Só vem depois que ele comprar um produto. Se é que o produto realmente entrega o conteúdo que foi prometido, sim, eu tava de saco... É, sempre é gratuito. É gratuito, é uma live que ele só mostra, tipo assim, ó como eu sou foda, olha como minha vida é foda. Ah, eu faço tal coisa, mas não te explica nada. Quer aprender? Aí compra o curso. Cheio disso. E quando o Daniel Penin começou a anunciar esse grande reset, imediatamente eu pensei, mais um lançamento, mais do mesmo. Mas não demorou muito até que algo mudasse na minha visão. Com esse vídeo publicado no dia 18 de dezembro, ele conseguiu mesmo mudar a minha opinião. O vídeo mostra uma estrutura de empresas que ele havia montado nos últimos anos e deixa evidente a competência empreendedora que ele teve em fazer o que ninguém havia feito no mercado. Cada pedido vai para o lugar que vai garantir que o cliente vai receber a compra no mesmo dia. Daniel, inspirado em quem você faz esse sistema? Na Amazon. A Amazon começou desse mesmo jeito e a gente tá conseguindo entregar em um dia. Depois desse centro vieram mais 3. Depois... Ele entrega o quê, gente? Veio a indústria, a Capsule Brasil, a... Ah, os remédios dele! Caralho, ele montou uma indústria pra vender os remédios estranhos dele. Fábrica, o grupo Capsul, a agência de marketing digital, que é a agência Vice, a gráfica para imprimir até meus rótulos, a transportadora e a... Caralho, abriu tudo. Ele não contratar algum serviço nunca. O que precisa? Precisa de uma gráfica, precisa de uma equipe de design de produto, precisa de uma transportadora, precisa de uma agência. Vou abrir todos. Contabilidade. E claro, vieram também as viagens, as casas, os carros, a Ferrari. E além disso, por último, veio a empresa audiovisual, né? Depois de assistir aquilo, eu pensei... É, no fim, a galera fala que ele edita bem, né? Ele tem uma agência, é nítido. Finalmente, um lançamento diferente que vai entregar valor no mercado. Naquele dia, eu fiquei tão interessado em assistir esse lançamento que mandei o vídeo no grupo interno de WhatsApp do Abraham. Esse aqui é um print da conversa que rolou. Eu pensei, é genial. Ele construiu toda essa estrutura, criou uma audiência gigante e agora vai entregar de graça o que ninguém vende. E não porque ele é bonzinho, mas porque isso vai ser lucrativo pra ele. Ele é dono da indústria. Se ele ensinar as pessoas a terem sucesso com produtos físicos, a indústria dele cresce e... As pessoas que querem vender coisa física vai usar a transportadora dele, né? Todo mundo sai ganhando. Vai ser o melhor lançamento do Brasil. Depois de 11 anos acompanhando o mercado digital, eu finalmente tava ansioso pra assistir um evento de lançamento de novo. Cara, tá até nos desenhos esse Abraham é vesgo. Será que ele é muito vesgo? Até que chegou o dia. Ah, eu sei que vocês estavam ansiosos. Já no começo da live, você se assusta. O metaforando já ia puxar o A35, que veio a sensação de desconforto. Por que não vê aquele Daniel confiante e eloquente dos vídeos gravados? Sim. Pelo contrário, você vê um sujeito claramente nervoso e sem graça. Você me escuta bem? Você me vê bem? Deixa eu ver os comentários aqui. Ó, tem um monte de boa noite aqui. Boa noite, boa noite. Que isso, cara? Tá com medo? Boa noite, boa noite. Ele passa 10 minutos falando abobrinha e quando você finalmente acha que ele vai explicar o que é esse reset... Por que que você acha que o nome do evento é o Grande Reset? Vota aí. Vai subir pra você e você vota. Só pra eu te provar que você não vê coisas que estão debaixo do seu nariz porque você não presta atenção. Ele foge do assunto e fica mais um tempão falando um monte de coisa aleatória que ninguém entende. A atenção do ser humano hoje é menor que a do peixe dourado. Um peixe dourado consegue prestar atenção por 9 segundos. Olha aí. As pessoas conseguem por 8. E mesmo... Não, 3 segundos. 3 segundos você passou o TikTok já. 3 segundos que você não... Não prendeu tua atenção, você já trocou de TikTok. Mesmo sabendo disso, já tem quase 14 minutos que você fala... Informação aí. E não diz nada além de... Tá debaixo do nariz, mas as pessoas não conseguem ver porque não prestam atenção. É óbvio que tá debaixo do nariz porque não presta atenção. O que eu faço tá debaixo do seu nariz. Gente, eu tô achando que esse cara fabrica bigode, mano. Tudo que ele faz tá debaixo do nariz? Tudo que você pensar tá debaixo do nariz e você não vê. Só pra eu te provar que você não vê coisas que estão debaixo do seu nariz porque você não presta atenção. É só isso, é eu te fazendo prestar atenção em coisas que estavam debaixo do nariz o tempo todo. Meu Deus! Estão todos os segredos do marketing digital que estão debaixo do nariz de vocês e vocês não percebem. Só pra eu te provar que você não vê coisas que estão debaixo do seu nariz.
Caralho, mano, ele adora ficar repetindo frases, né? Igual ele repetiu aquela do meu vídeo envelheceu que nem um bom vinho. O seu vídeo envelheceu que nem leite. Aí porque você não presta atenção. É só isso que eu te falei. Depois de muito tempo de blá blá blá, ele começa a se vangloriar por ter resetado o maior youtuber, o maior cassino e a maior agência de páginas de fofoca. Resetou. Os três tão pobrinho. Foca. Quando finalmente parece que ele vai responder a pergunta de ouro. Eu não tô defendendo os três antes de mais nada, tá? Antes de mais nada, eu não tô defendendo os três. Só tô dizendo que o Daniel Penin não acabou com os três, né? O que que eu vou resetar agora? E adivinha? Não. Teu bolso. Não, ele não respondeu. Não explicou do que se trata o evento e, principalmente, não passou conteúdo nenhum. Mais de meia hora de live se passou e as 80 mil pessoas que estavam assistindo na esperança de aprender a fazer dinheiro pela internet ainda não receberam sequer uma pista sobre o que vai ser o conteúdo do evento. Tudo o que ele faz é ficar falando sobre si mesmo, usando a Bíblia e o nome de Deus para justificar um acidente de carro que sofreu há 2 anos e, é claro, repetindo o tempo todo. Eu precisei de 3 vídeos para resetar o maior cassino desse país. Esses 3 vídeos aqui vão ser mais do que suficientes. Mas se você quiser aproveitar bem o que eu vou ensinar aqui, você tem que prestar atenção. O tempo passava... Tô prestando. Passava, mas o conteúdo não vinha. Nada do que ele falava fazia sentido. 45 minutos de live e ele ainda tava nessa ladainha de... Eu, para fazer o evento, resetei a minha vida, o meu peso, a minha saúde. Resetei a Blaze. Mano, ele bate muito no peito que foi ele. Eu sou o destruidor da Blaze. Dá pra mudar e resetar o que você quiser. Dá pra resetar o maior cassino do Brasil. Eu não tô aqui pra resetar o marketing digital. Eu já resetei. O maior, maior cassino do Brasil foi bloqueado. Ele fala muito a mesma coisa, cara. Então presta atenção porque o reset de verdade... vai começar agora. Putz, finalmente. Aleluia. A partir desse momento, depois de 1 hora de live, ele passa um vídeo bem editado nos moldes dos outros vídeos do canal, e é nesse ponto que a gente começa a ter alguma ideia do conteúdo real do evento. Apesar de o vídeo ser muito interessante, a fala é extremamente corrida, como se ele estivesse com pressa, e você não entende muita coisa, além de que o que ele vai ensinar é algo relacionado a um modelo de negócios que mistura print on demand com o mercado de Nutra. Uhum. E aí você pensa, ok, eu tô pronto pra aprender. Pode começar o conteúdo, mas... Acabou o curso. Mas o conteúdo nunca começa. Todo o que você recebe são promessas. Você pode ter... Tá no currículo dele que ele resetou a Blaze? Ensino superior, resetei a Blaze. Certeza que nas 3 aulas e nas 3 lives que vão vir no reset, você nunca recebeu tanto conhecimento na sua vida quanto você vai receber hoje, amanhã e depois de amanhã. Agora... Tá bom, mas porra, vou receber conhecimento. 1 hora já de live. Cadê? Chegou a hora de começar o grande reset. Não vai começar, meu brother. Chegou. O Rato Borrachudo 2, não vai começar, mano. A hora de começar o grande reset com 1 hora. Caralho, Daniel. Aí você me quebra, pô. Depois de ter visto essa enrolação da Live 1, eu cheguei à conclusão de que não era mais do mesmo. Era muito pior. Era um cara desperdiçando o enorme potencial de fazer... Aí eu decidi envolver o 2. O maior lançamento do Brasil ensinando 80 mil pessoas a venderem os produtos dele, mas que ao invés disso, fez um evento pra tentar mostrar o quão fodão ele era por ter resetado o Felipe Neto, a Blaze e a Mind. Sinceramente, foi ali que eu me frustrei e parei de acompanhar o lançamento. Foi só no dia da terceira live... A terceira é boa. Ele fez anúncio no Instagram falando que roubaram a casa dele, aí quando foi, vou mostrar na live. Aí quando vê, ele fala que hackearam o site. É isso que é roubar a casa dele. Quando a minha DM ficou lotada de denúncias de pessoas decepcionadas, acusando o Daniel Penin de ter aplicado um golpe, é que eu resolvi dar o play nas outras lives pra entender o que tinha acontecido. Então, comecei pela live 2. Deixa eu perguntar um negócio. Você gostou? Nem tomou banho, mano. Você viu aqui ontem? Não. Eu acho que você deve ter visto muitas lives na sua vida, mas se você viu uma live que entregou mais conteúdo e que teve um impacto maior que a de ontem, você me fala aqui. Até a minha aqui. Eu só falo bobeira, mano. Eu só falo bobeira. A pessoa entra aqui pra ouvir eu falar bobeira só. Falo bobeira sem parar. Inclusive de você. Muita bobeira de você, Daniel Penin. E mesmo assim, tem mais conteúdo. É o quê? Então, já que você entrou, já que você sentou o dedo no like, já que você compartilhou, já que você postou stories... Aí, ó. Sua live...
live entrega mais conteúdo do que 10 lives dele. Aí, ó. Você vai duvidar de uma pessoa que chama goiaba? Porra, mó galera gosta de goiaba. Porra, uma fruta mó amada por aí. Marcando, vamos pro conteúdo. Tá, vamos lá de novo. Lá vem a promessa do conteúdo que nunca chega. Mas pra minha surpresa, chegou. Oi. Por incrível que pareça, ele começou a live 2 sem enrolação, passando conteúdo de verdade. Não vendeu na rum, né? Durante mais de uma hora de live, ele mostra os produtos que ele vende, como ele vende, o porquê esses produtos vendem bem, mostra as métricas, ferramentas e tudo aquilo que você espera de um lançamento honesto, ético e focado em realmente ensinar as pessoas. Pra minha surpresa, parece que depois da live 1, ele percebeu que precisava começar a cumprir as promessas que fez antes do evento, que cá entre nós foram promessas muito fortes. Eu peguei o Reset pra me vender alguma coisa. Não, sua mula. Eu quero te ensinar. Que isso? A vender. Você já viu minha estrutura, fábrica, indústria, gráfica, logística, transportador e contabilidade, né? Eu não preciso de vender nada. Não quero te vender. Eu quero que você venda. O problema disso é que quanto... É, pirâmide. Maior a promessa, mais difícil fica superar as expectativas do público e maiores são as chances de você frustrar a sua audiência. E o Penin sabia muito bem disso. Tanto é que isso foi parte do conteúdo que ele estava passando na Live 2. Prometa menos e entregue mais. Pô, ficou prometendo sem parar, doidão. Entregue coisas que seu cliente não esperava e nem sabia que você ia entregar. E seu relacionamento com ele vai ser bem cultivado. Guarda esse ponto, porque ele é o centro de todo o problema do mercado. Vou guardar. De lançamentos. E o mais bizarro é ver que o Penin sabe disso. Mas ao invés de aplicar o que está ensinando, ele decide desperdiçar a live 1 inteira falando abobrinha. Então, apesar de a live 2 ter tido conteúdo, absolutamente... Já perdeu uma galera, né, filho? Já perdeu uma galera. Na era do TikTok, você quer enrolar 2 dias pra falar? Ninguém é capaz de sair dela entendendo como funciona um modelo de negócios e sabendo o que fazer pra ter resultado. Ele até conseguiria essa façanha se tivesse entregado o conteúdo durante o evento inteiro. Mas era simplesmente impossível ele cumprir isso em uma live de 1h30. Então, o público saiu dali no máximo com um contexto de como funciona esse business e uma pergunta na mente. Como é que eu aplico isso e começo a ter resultado? Importante. Ele ainda tinha a oportunidade... Ó o Batman. Vai ter que enfrentar a Vanessa Lopes, hein, que coringou. De virar o jogo e sair desse evento como um herói. Mas pra isso, na Live 3, ele precisaria cumprir 2 promessas que fez antes do evento. Ensinar um passo a passo realmente aplicável e não vender nada no final. Era só isso. Mas ao invés disso... Nossa, mas tava tudo conectado, tava tudo debaixo do meu nariz o tempo todo e eu não percebi. Teve um reset no maior cassino do Brasil. Teve um reset... De novo. Reset no maior youtuber do Brasil. De novo. Teve um reset na maior empresa de marketing digital do Brasil. Ai, meu Deus, de novo não. Assim que a Live 3 começa, você já percebe que vai ser mais um dia de evento cheio de conversinha sem sentido. Mas no decorrer da live, você começa a entender onde é que ele quer chegar com tudo isso. E olha, realmente, ele tava certo. Tava debaixo do nosso nariz o tempo todo. Mas precisou de 3 lives pra gente finalmente perceber o objetivo de toda essa abobrinha de eu sofri um acidente de carro. Ele vai resetar a carreira dele. Resetei a minha vida e depois comecei a resetar os vilões da internet. Eu sou o Batman. De coração... Desculpa, eu ter sido aquele Daniel um dia. Quero falar pra você, deixar bem claro que eu não tenho orgulho nenhum de ter sido aquela pessoa. E eu tenho certeza que o Daniel que você conheceu não é o mesmo Daniel. Veja bem, depois que ele viralizou expondo a Blaze, o Felipe Neto e a Mind, ele conseguiu muitos inimigos. Mas até aí, tudo bem, já era esperado. Nem Jesus Cristo agradou a todos. Quem dirá, o Daniel Penin? Devia ter agradado ninguém. Chamar a atenção na internet significa criar uma legião de haters. Mas o problema mesmo é que ele tinha um teto de vidro do tamanho do Monte Everest. O passado do Daniel Penin é cheio de polêmicas, falcatruas e até mesmo golpes como a venda de cursos que te ensinam a ganhar na loteria. E a internet, irmão, não perdoa. As pessoas começaram a descobrir e expor isso com provas irrefutáveis. Não dava mais pra ele negar e dizer que era tudo mentira. Então ele aproveitou que milhares de pessoas estariam prestando atenção nele durante o lançamento para tentar limpar a própria imagem. Mas a forma que ele encontrou para fazer isso pegou muito, mas muito mal. No dia que eu quase perdi a vida, era dia 22/2/2022, e eu tinha... Que isso? 22/2/2022? Daqui a pouco, hein? O 2 anos atrás. 22/1 é meu aniversário, hein? Me dá presente, Daniel Penin. 22 anos. A Bíblia fala que quando José foi lá e interpretou o sonho dele, ele falou que o sonho veio 2 vezes porque era Deus que estava dando um recado.
Deus usou o número 2 pra mandar um recado pras pessoas. Meu Deus, ele tá indo de Vanessa Lopes, hein? Daniel, no seu acidente tinha o número 2 toda hora. O que que o número 8 significa na Bíblia? O número 8 é o número da ressurreição, porque a Bíblia fala que Jesus ressuscitou no 8º dia ou no primeiro dia da semana. Porque toda vez que aparece o número 8, a Bíblia fala de reset. Olha, Daniel, eu... Ué, mas não foi no dia 2? Não tô aqui pra julgar a sua fé. E, de verdade, eu acredito na mudança das pessoas. Gente, mas não era... Ele não bateu um monte de vezes no dia 2, dia 2, do 22, do 2, do 2022. O que, que tem a ver o número 8? Eu acredito que você tem um bom coração e quer fazer a diferença no mundo. E sobre o seu passado, eu entendo que você... Ah, número 8 tá mind 8. É só um moleque imaturo fazendo merda sem consciência. E que hoje, com mais discernimento, você se arrepende. Mas você fez esse evento prometendo ajudar as pessoas a venderem pela internet. E é nesse ponto que elas começam a se sentir traídas, porque elas percebem que nunca foi pra ajudar elas. Você aglomerou todo mundo nessas lives pra ajudar a si próprio. E até esse ponto da live, você ainda tinha uma oportunidade. A oportunidade de entregar algum curso ou conteúdo gratuito muito valioso pra essa galera sair da live, de fato, com um material pra estudar e ter resultados, como você prometeu. Isso seria a prova de que você realmente mudou. Mas ao invés disso, você começa a conduzir a conversa pra um caminho muito perigoso. Isso aqui é um evento onde o maior resetado não sou eu, não é a Blaze, não é a Mind. Não é o Felipe Neto. Mas é você que tá escutando cada palavra que eu tô falando aqui e tá... Tá resetando vocês, hein? Sentindo que eu tô falando com você. Ele começa a forçar a barra, apelando para a fé de quem está assistindo. Mas ainda pode piorar. Eu não tenho medo de cancelar a maior empresa de marketing do Brasil pra fazer um lançamento. Eu não tenho medo de cancelar o maior cassino do Brasil pra fazer um lançamento. Olha aí, olha aí. É o justiceiro da pátria, irmão. Eu não tenho medo de resetar a minha vida na sua frente pra fazer um lançamento. Então reseta aí. Cara... Até esse momento, você era um herói. Eu mesmo fiz alguns tweets reconhecendo sua atitude louvável por ter se posicionado no caso da Choquei. Mas essa sua fala tira todo o mérito daquele vídeo. Isso foi praticamente uma confissão de que a sua verdadeira intenção nunca foi vingar a morte de uma pessoa inocente. Exatamente. Pelo contrário, ficou parecendo que você se aproveitou disso... Pra fazer um lançamento. Aleluia. Tomara que as pessoas entendam de uma vez por toda que o Daniel nunca quis justiça, ele sempre quis fazer dinheiro em cima só. E quando a gente acha que não tem mais como piorar... Pra você que tá me escutando, as matrículas pra Masterclass vão abrir agora pra você reservar a sua vaga. Pois é, sabe aquele papo? Daniel, reserva pra me vender alguma coisa. Não, sua mula, eu quero te ensinar a vender. Você já viu minha estrutura, fábrica, indústria, gráfica, logística, transportador e contabilidade, né? Eu não preciso de vender nada, não quero te vender, eu quero que você venda. Parece que também não era... Aí, ó, eu quero que você venda R$6.000 o curso. Verdade. Porque tudo isso foi pra no final vender um produto que começa em R$2.500 e com os adicionais passa de R$6.000. Ah, mas qual o problema de ele vender alguma coisa? Nenhum problema. O curso poderia custar R$20.000. Nem... O problema foi que ele falou que não ia vender, né? O problema é que não vendeu e ele meteu um papo mais torto ainda depois. E relógio trabalha de graça. É belo e moral monetizar o seu trabalho e todo lançamento tem uma venda no final. O problema todo foi ele ter falado diversas vezes que não precisava vender nada porque já tem uma fábrica, logística, transportadora. Sim. E que a única motivação dele pra fazer esse lançamento era ensinar você a vender, porque assim ele vai acabar lucrando com isso. O que faz muito sentido. Eu acreditei, todo mundo que tava ali acreditou. Esse era o único cara no Brasil que realmente poderia fazer um lançamento sem vender nada e ainda sair lucrando com isso. Mas no fim, ninguém aprendeu a vender nada. As pessoas passaram 3 dias inteiros sendo usadas pra ele poder contar a historinha triste de como ele deixou de ser o vilão e se tornou o justiceiro benevolente que ajuda os oprimidos, pra no final receberem uma naba de R$6.000 no lombo. Ih, deram uma naba? E sabe o que é pior? Esse apelo emocional religioso que ele usou durante o vídeo inteiro acabou machucando essas pessoas. Entre os vários comentários tristes que eu li no chat, o que mais me impactou foi esse. Cristo me abandonou. Eu não tenho R$2.500 pra... Caralho, forte. Resetar a minha vida. Pode me matar, Deus. Caralho! Penin, nada disso era necessário, cara. Se você queria tanto limpar a sua imagem, a única coisa que você precisava ter feito era seguir o seu próprio conselho. Prometa menos
e entregue mais. Ele não entrega porra nenhuma. Entregue coisas que seu cliente não esperava e nem sabia que você ia entregar. É, ele fez, né? Entrega o que o cliente não esperava. Um curso. Entregar. E seu relacionamento com ele vai ser bem cultivado. Esse lançamento poderia ter sido um sucesso absoluto de vendas. Bastava ter sido sincero desde o início, avisar que, apesar de o conteúdo do evento ser valioso, você iria vender um produto no final, inclusive ser bem aberto, avisando que o produto iria custar caro, mas que iria valer a pena. Porque, de verdade, eu acredito que o produto é bom e talvez ele realmente valha os R$6.000. Mas a questão... O problema é pros caras desse tamanho aqui, os R$6.000 não é caro. Eles perdem a noção da realidade. Então é que, se você tivesse sido honesto a respeito disso desde o início, as pessoas não teriam criado falsas expectativas. Sem conversinha fiada, sem apelo emocional, sem enrolação. Era só passar um conteúdo de valor, deixar muito claro o que estava acontecendo ali, e eu garanto que você teria vendido milhões. Existem pessoas fazendo isso muito bem. Quer um exemplo? Pedro Sobral, um dos maiores e mais éticos lançadores do Brasil. Não gosto. O cara fatura dezenas de milhões por lançamento aplicando exatamente essa estratégia. Ele entrega um puta conteúdo de graça, avisa o tempo inteiro que vai vender no final, e quando ele abre o carrinho, sabe o que acontece? As pessoas compram. E compram muito. Coisa que provavelmente não aconteceu com você, Daniel. Não aconteceu. Porque durante a live fica bem nítido o seu desespero de ter pego o celular depois de um tempão com o carrinho aberto e não ter visto nenhuma notificação de venda. Mas, não à toa. Não caiu não. Tinha quase certeza que a Bripe tinha caído, mas não caiu não. Fudeu de vez! Durante a live, você falou muitas vezes sobre propósito. E eu sei que não foi da forma como você esperava. Mas a verdade é que você serviu sim a um propósito maior. O fracasso do seu lançamento vai ficar registrado como um marco no mercado digital. Mano, foi tão fracasso que ele fechou a live. No outro dia ele falou que estavam invadindo a casa dele. Meteu um migué que estavam roubando a casa dele. Aí ele vem e fala que estavam hackeando o site dele. Quando ele fala, vou fazer outra live e mostrar que a invasão que fizeram na minha casa era a invasão do site, e ele reabre as vendas com desconto no curso. O evento marca a data em que o mercado já foi tão machucado, tão maltratado pelas promessas mirabolantes e pouca entrega, que as pessoas já não caem mais nesse tipo de conversa. Eu espero que esse evento realmente tenha sido um reset no marketing digital, e que daqui pra frente as pessoas percebam que não existe mais espaço pra fazer alarde e criar showzinho na tentativa de ludibriar as pessoas a comprarem um produto. Eu espero que a partir de agora, o mercado se profissionalize e entenda de uma vez por todas que a única forma de prosperar a longo prazo na internet é gerar valor na vida dos clientes, parar de prometer mundos e fundos e ganhar a confiança das pessoas entregando o que de fato elas precisam. As pessoas não são mais idiotas. Olha lá, que há na mente do palhaço, hein? Elas querem comprar de quem se preocupa verdadeiramente com a entrega. Existe uma estratégia extremamente ética e lucrativa de negócios ganhando espaço no mercado. E se você quiser entender melhor, é só clicar no vídeo que tá aparecendo na tela. Lá... Puta que pariu, aí é foda. Aí é foda. O cara fez toda a expose do Daniel Penin e fez a mesma coisa no final, pô. Pô, aí não, aí o plot twist foi uma doideira, né? Aí o plot twist foi uma doideira, pô. O cara fez a mesma porra, doidão. O cara fez a mesma... Caralho, mano, não esperava por essa. Nossa, tomei o plot twist. Inclusive, galera, clica aqui no link embaixo que tem o meu curso que eu... Tô brincando.